Ah, que belo dia para proteger a cidade dentro de um tanque de guerra. Mas que diabos foi aquilo? Atenção, habitantes, isto é uma emergência. Tem algo acontecendo na cidade, eu não sei o que é, mas é melhor todo mundo fugir pro abrigo. Agora, rápido! Corre, minha gente! Isso foi bom o suficiente? Não, tá demitido. Desculpe, mas houve um problema de conexão. Tente de novo mais tarde, quando houver alguém que se importe contigo. Como se isso fosse realmente acontecer. Pelo menos eu ainda tenho essa foto para me manter aquecido. Uou! Ah, meu Deus, é um monstro gigante, está vindo em nossa direção. Fujam rápido, pessoal, antes que ele nos chacine. Hey, Fuyutsuki, quer ouvir o som que eu consigo fazer com meu nariz? Senhor, acho que esta não é a hora apropriada para isso. Tem um anjo atacando a cidade. Uhul! Acertamos! Droga! Menino, entra no carro. Acelera, acelera! Parece que não funcionou. Eu tive uma ideia. O que, senhor? Vamos tentar explodi-lo. Ok. Uau! Tira a mão do meu colar. Maravilhoso. Nós ainda estamos vivos. Yeah! Não que eu acredite em Deus, afinal sou uma cientista. Você acredita em Deus, Shinji? Ah, não. Ótimo, já estamos nos dando bem. Ei, Fuyutsuki, olha para esse monstro que eu encontrei nas câmeras. O que ele está fazendo aqui? Senhor, é o anjo de antes da abertura. Acho que ele é imortal. Imortal? Não é justo. Sr. Ikari e as armas de destruição em massa não conseguiram eliminar o anjo. Para lidar com esses grandões, você não os confronta com violência. O que ele precisa é de um forte abraço. É mesmo? Alguma vez eu já menti pra ti? Suponho que não. Vamos tentar isso então. Parece promissor. Senhor, acho que é hora de usar o plano B. Relembre-me, Fuyutsuki. Colocar seu filho no robô gigante. Não é um robô gigante, Fuyutsuki. É um troço biomecânico que eu encontrei no oceano. E eu não tenho filho. Senhor, acho que você já está spoilando demais a história. Chupa! Olha, chegamos. Tem certeza que sabe o caminho? Claro, é só ficar parado nessa esteira. Que cheiro de queimado é esse? Droga, esteira errada. Perdida de novo, Misato? Você tá contando? 7. A propósito, esse é o Shinji. Eu sei. Então, pra onde estamos indo? Não é permitido dizer, segredo de estado. Mas se a gente tá indo pra lá, eu vou descobrir mais cedo ou mais tarde. Vai ter que se contentar com mais tarde. Daqui a 20 segundos. Daqui a 20 segundos. Chegamos, de novo. Uau! É um robô gigante. Mais um homem de pouca fé. Bom dia, pessoal! Fuyutsuki, o que eu estou fazendo aqui? Senhor, você está recebendo seu filho. Já te disse que eu não tenho filho. Mas, senhor, ele está bem na sua frente. O entregador de pizza. Fuyutsuki, eu vou te contar uma história. Minha mulher, Yui, quando ela estava grávida, nós decidimos. Se fosse uma menina, seu nome seria Rei. E se fosse um menino, ela ia abortar. Meu Deus! Tá vendo aquela menina na maca? Quem é ela? Rei? Acertou! Caso concluído, meritíssimo. Mas, pai... Entregador de pizza, entra no robô. Certo, minha gente, não vamos estragar tudo de novo. Piloto Eva preparado. Inserindo o tubo mestre. Duplo sentido. Ah, não fui eu juro. Não se preocupe, isso é o LSL. Achei que o termo médico fosse urina. Moleque retardado. Tudo bem, é estéreo. Play! Eu adoro esta música. E agora o que eu faço? Será que Shinji derrotará? Como assim eu não sou narradora? Isso não é oficial, então eu faço o que eu quero. Será que Shinji derrotará o anjo? Qual o mistério por trás da Nerve? Por que Iritsuko tem sobrancelhas tão grossas? Descubra no próximo episódio.